don't choke. If you do, you have no clue of what me and my homie Snoop Dogg came to do. It's like this and like that, like this and a... Bora lá, né? Bora! Tô jogando de Capcom, maluco. Tô jogando de Capcom. Agora tô jogando pra caralho de Capcom. Vou botar as trepas aqui. Dispositivo preparado. Observa a entrada. Deixa eu ficar aqui dentro aqui um pouquinho. Deixa eu abaixar aqui. Vambora pras câmeras. Ai, tá dentro daquela salinha. Ih, quebraram minha trepa da janela, eu acho. Quebraram. O cara passou ali de boa. Quebrou. Quebrou esse piada lá, ó. Vou lá pegar ele. Vou lá pegar ele. Caraca, vou lá pegar eles. Vou lá pegar eles. Eu dei uma volta do caralho aqui. Não sei pra quê. Não sei se vocês perceberam, mas eu dei uma volta da porra. É burrice mesmo, é burrice. Ó, vou quebrar essa porra aqui. É Ali, ali. Aí, garoto. Eita porra. É o bichão mesmo, hein, doido. Vai, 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 vai. Aí, aí, caralho. What? Caralho, não entendi nada. Por que esse cara matou o cara ali, velho? Também não sei. Mira tá cavala. Vai, filhão, vai, filhão. Quebra, quebra. Aí, caralho. Eita. Voando C4 ali. Aí, falei. Caralho. E a cabeça ali. Eita, porra, errei tudo. Vou ficar de Homem-Aranha aqui, filhão, que eu vou pegar um viado aqui, quer ver? Olha umas pernas ali, ó. Opa. Ai, toma. Toma, toma. Nossa. Caralho, errei tudo. Tudo errado. Aqui. Ai, peidou fedendo. Meu Deus do céu. Aí, cara. O cara matou. Que merda, hein? Ficar cravado no pixel aqui agora que ninguém me tira, filhão. Pronto, ganhamos, otário. Chablau. Eu sou um demente mesmo. Só por Deus, irmão. Sai desse corpo. Quer pagar de treinada? Vou de caveira agora, filhão, que eu vou sambar nas inimigas. Vou abrir um pixel aqui, maluco. É aqui mesmo que esses caras vão entrar. Deixa eu lá, cuzão. É isso aí, cuzão. Deixa eu abrir um pixel pra tu aqui. Sai da frente, sai, sai. Vou jogar uma bolinha. Mas é burro mesmo, demente. Opa, quebraram ali, hein. Ih, caralho, dá pra quebrar aqui, não dá? Ih, caralho, é um pixel aqui que eu não sabia, jovens. Ah, podia passar alguém aqui, podia, mas podia passar muito alguém aqui. Eu tô escutando barulho embaixo. Aqui, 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 nossa. Ó, o escudão. Cusão, caralho, Zé. Falta um, cadê ele? É o Blitz, meu Deus do céu, ninguém tem C4. Alguém tem C4? Não sei. Ih, passou a faquinha. Eu vou lá em cima pegar esse viado. Vai ver, eu vou lá pegar ele. Ih, entrou no container. Caralho, onde que eu vou? Ah, ele entrou por... Nossa. Olha aqui, ai, ai, ah, ai, filha da puta. Toma. Ai. Como é que esse viado me matou, viado? Ah, eu não sei. Olha lá, Smoke, samba. Samba nas inimigas, Smoke. Aí, garoto. Mata essa porra. Ai, caralho, ei. Matou. Bom, pela base de cortes, esse vídeo vai ficar pequeno. Então, vambora mais uma partida aqui e já eu volto pra vocês, beleza? Voltei. Adivinha? Adivinha onde é que foi? Adivinha onde foi? Foi no avião. Tchau, avião. Tem demência? Eu sambo no avião, na moral. Eu tô no meu mapa, ó. Vocês vão ver que eu vou mitar demais. Vou sambar na cara desses viados agora, você vai ver. Bora lá, tá na hora de sambar. Tá na hora de sambar, moleque. Sambar. Para com essa porra aí! Deixa eu subir aqui logo. Vou parar de palhaçada, senão eu vou acabar morrendo. Vou dronar aqui, que eu tô com medo. Opa, vem uma perninha ali. Continua ali, eu vou entrar tirando essa porra, tu vai ver. Vai, bota a perninha de novo aí, filhão. Quebra esse multi ali, pou. Quebrar aqui, vai abrir uma brecha. Uma cabeça lá, toma. Eita, porra, errei ainda. Ai, cuzão. Bota a cabeça de novo aí, filhão. Opa, tão deitado, né, filhão? Tão deitado, né? Vou chupar vocês. Uma granadinha cozida. Toma aí, otário. Otário. Eita, cabeça ali, toma. Aí, otário, cuzão. Falei que no avião joga pra caralho, moleque. Tem pra ninguém no avião. Falta um. Tá aqui. Eu acho que tá aqui. Vou pegar. Tá deitado aqui, quer ver? Aí, caralho. Jogo demais, jovem. Jogo demais. Aqui no avião, meu irmão. Tem pra ninguém, jovem. Tem pra ninguém. Bora lá. Ixi, caiu alguém. Uma hora depois... Duas horas depois... Tem um agente aliado vivo. 3 horas depois... Bom, pessoal, o Ubisoft me trollou. Não deu pra continuar no mapa do avião porque a merda do rebocinho bugou. Então esse vídeo vai ficar por aqui.
Valeu todo mundo que assistiu, deixa o like aí pra dar aquela força marota. Se inscreve no canal se vocês são novos. Comenta aí o que você achou do vídeo. Deixa esse comentário positivo aí que você sabe que me dá uma força gigante pra eu poder continuar trazendo os vídeos assim. Eu tô falando baixo porque, ó, calma aí. Não vai dar pra ver não. Tá, não dá pra ver não. São 3h35 da manhã. Eu não posso gritar. Vocês podem ver que tá passando filme da Globo ainda. É isso aí, valeu todo mundo que assistiu. Eu tô editando esse vídeo aqui de madrugada porque hoje dia 27 eu tenho que sair na rua pra me procurar emprego. Inclusive o currículo tá ali, ó, tá vendo aquele negócio ali, aquele papelzinho ali, aquele envelope cheio de currículo. Tem que ir pra rua entregar. Tem que trabalhar, senão eu não consigo sustentar o canal aqui com comprando as coisas. Tem que gravar o desafio Hard Six, vocês podem ficar tranquilo que vai ter, tá? Não abandonei não. Mas eu preciso de dinheiro pra comprar as coisas, beleza? Porque tá foda, a grana tá foda, eu não recebo nada ainda. Dos vídeos, eu não ganho dinheiro nenhum dos vídeos, então por enquanto tem que ser caçar emprego igual maluco aí pra eu poder manter meu canal. Se é porque é isso que eu quero, manter o canal e manter esse foco de vídeos aqui. Deixa eu mostrar pra vocês como é que, tá, como é que ficou a visão da edição. Calma aí, esse maluco, eu ainda não terminei tudo. Falta botar os memes. Eu ainda nem terminei, maluco. Vou botar meme e música ainda. Mas esse finalzinho aqui eu tenho que deixar lá no final pra quando eu botar os memes ali, esse vídeo aqui ser empurrado, entendeu? Então tamo junto, valeu mesmo. O vídeo não ficar grande. E é nóis. Aquele like aí.